Sexta-feira, mais uma sexta chegando e, é claro, você acompanhando aqui o JR23. Boa noite para você que nos dá o privilégio da sua audiência, audiência qualificada aqui na tela da TV que mostra você, sempre trazendo as informações do dia a dia para você que está ligado aqui na tela da TV que mostra você no canal 23 e simultaneamente nas nossas redes sociais, pelo YouTube, pelo Facebook. E é por isso que eu digo, tá na boca do povo, tá na palma da mão, você acompanha aquilo que de mais importante movimenta não só a nossa cidade, mas também os principais fatos do Brasil e do mundo. Com muita utilidade pública, prestação de serviços, você acompanha aqui no JR23. Joga as imagens na tela. Nós teremos a partir de segunda-feira uma grande oportunidade para você que está procurando emprego. É o mutirão de currículos que é feito pela ACIF da cidade, né? A Associação do Comércio e Indústria da cidade. Vai fazer a captação de currículos. Então você, hoje é sexta-feira, sei que muita gente não gosta de procurar trabalho na sexta, né? Mas é claro, você tem que ficar atento, pois esse mutirão começa na segunda-feira. Quem sabe é a oportunidade para você conseguir aí aquele tão sonhado, né, trabalho para já tentar se recuperar. Vamos falar também de outros temas aqui no JR23, como, por exemplo, você acompanha a situação das queimadas. A gente fala muito sobre isso no JR23 e o dado agora aponta que quase 30 ocorrências por falta de energia foram provocadas pela queimada, ou seja, elas destroem a fiação, rompem os cabos e acabam trazendo uma situação ainda também de prejuízo com interrupção de energia elétrica. E no mundo da bola, hein? A Francana já está aí, é claro, se preparando para mais um jogo amanhã. Aliás, a veterana pode garantir a classificação na fase mata-mata caso vença o Independente de Limeira neste sábado, em partida que você vai acompanhar com detalhes aqui na transmissão na tela da TV que mostra você. Vamos falar também do Brasileirão, que tem rodada no final de semana, e também do basquetebol, que se prepara para a estreia em casa. Tudo isso e muito mais no JR23, fica ligado, é Pai Bola, até já! Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com o JR23, sexta-feira. Você está aí, é claro, se preparando para descansar, para relaxar.
mas tem muita gente que também está procurando trabalho. Sei que, é claro, sexta-feira é mais para descanso do que para correr atrás aí do prejuízo, né? Mas na próxima segunda-feira, então você descansa sábado e domingo e já se prepara para segunda. Pois essa é uma dica, né? Uma utilidade pública para você que nos acompanha aqui no JR23, muito importante, principalmente para quem está tentando aí um retorno, né? Uma reinserção no mercado de trabalho. A CIF, Associação do Comércio e Indústria de Franca, vai promover entre segunda e sexta-feira da semana que vem, do dia 14 a 18 de agosto, um mutirão de currículos do Empregos Acif, serviço que é especializado no preenchimento de vagas que abrange a divulgação de oportunidades e captação de currículos. Profissionais de todas as áreas e escolaridades poderão entregar os seus currículos de forma gratuita na sede da CIV, Rua Monsenhor Rosa, 1940, das 8 da manhã às 5h50 da tarde. O cadastro também pode ser feito pela internet www.empregosacif.com.br. Atualmente, o mural de empregos da CIV tem 60 vagas, diversas áreas, com oportunidades como, por exemplo, acabadores de calçados, analistas contábeis, atendente, auxiliar de cozinha, marceneiro, serviços gerais, vendedores e muito mais. O mural de oportunidades do Emprego Acif é muito dinâmico, recebe atualizações todos os dias. Então é importante você ficar atento aí em relação a essa oportunidade. Depois não vai dizer que o recado não foi dado, né? Claro, prestando serviço aqui no JR23. Vamos falar sobre uma outra situação. Você deve estar percebendo essas mudanças do clima. Faz calor, venta muito, poeira, queimada, fuligem. Toda essa situação afeta diretamente o organismo. E durante essa seca, não só aqui na nossa região, mas vários estados, os cuidados têm que ser aí, é claro, especiais. Você imagina em alguns estados onde o calor é ainda mais intenso, veja só. Mês de agosto que o goiano já começa a perceber o clima mais quente e seco. E aí não tem outra saída. As opções são se hidratar e aproveitar o ar mais fresco dos parques da capital. Dá um passeio, toma uma água de coco, uma água, um refri, né? Não resolve muito, mas pelo menos ajuda um pouco, né? Tempo seco, falta de umidade baixa, né? Se refrescar, hidrata um pouco, né? Dá mais para fazer exercício físico, né? Calorão desse tem que sair, né? Para tomar uma água de coco, pegar uma... A beira de um lago, bem mais saudável, né? É muito calor, né? Tem que tomar aguinha de coco para hidratar. Ficar em casa não dá, não. De acordo com o Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas de Goiás, o estado passa por um período de alerta, com a umidade abaixo dos 20%. Estamos aí em várias regiões do estado de Goiás com umidade abaixo dos 20%. Isso caracteriza estado de alerta para a questão da umidade relativa do ar. Nos próximos dias, Goiás pode registrar temperaturas elevadas e clima bastante seco em algumas regiões. Só na capital, a temperatura máxima pode chegar a 32 graus e a umidade relativa do ar pode variar entre 18% a 70%. Nesta época, tem algumas dicas para a população não sofrer. Neste momento, sempre bom como dica que as pessoas procurem se hidratar, evitar exposição ao sol no período da tarde. E é neste período onde nós temos as maiores temperaturas, as temperaturas mais altas e umidade relativa do ar baixa. E também evitar as queimadas, que tanto têm prejudicado nas últimas semanas o nosso meio ambiente e também a qualidade do ar. A qualidade do ar de Goiânia e de várias regiões do estado tem piorado drasticamente por conta das queimadas. Você vê que o problema não é só aqui na nossa região, né? Falando em queimadas, é o próximo assunto que a gente aborda com você aqui no JR23. É uma situação que só tem a soma, né, para agravar as condições precárias da qualidade do ar.
somando seca, muita poeira, a fuligem, a fumaça, e aí nós temos também prejuízos até no cotidiano das pessoas, como por exemplo a falta de energia. Joga as imagens na tela porque, de acordo com os dados da CPFL, apontam que foram registrados 22 incêndios que provocaram falta de energia em Franca. Entre os meses de janeiro e junho de 2023, comparado com o mesmo período do ano passado, foram 25 incêndios. Teve uma pequena queda, 12%, mas ainda incomodando muito. O percentual, é claro, menor ao contabilizado pela companhia na região. Somadas as 10 cidades, a redução foi de 17% nas queimadas que comprometeram o fornecimento de energia. Em 2023, foram 127 ocorrências contra 154 em 2022. Esse levantamento, ele considera interferências provocadas na rede de distribuição por incêndios de todas as proporções, seja em áreas urbanas ou rurais, que geralmente têm origem criminosa. Uma das ações é aquela prática antiga das pessoas de colocar fogo em lixo para limpar a área, né, ou a pastagem também. O calor do fogo gera um campo ionizado, podendo provocar curto-circuito, acionar os sistemas de proteção, e aí o que acontece? Desliga o sistema e rompe a fiação, comprometendo também, é claro, todo o atendimento na nossa região, além dos problemas. Eu vejo essa imagem aí, já dá até vontade de tossir, né? 7 horas e 11 minutos para você que nos acompanha. Rápido intervalo, já já tem mais informações no JR 23. Fique com a gente. Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Pois é, finalzão de semana tá chegando e você já comprou o presente do papai? Ainda não? Pois é, Dia dos Pais tá chegando, uma data muito especial, época de comemorar e também de presentear, por que não? Então se você ainda não comprou o presente, presta atenção, as lojas estão funcionando em horário especial e a gente coloca para você aqui na tela do JR 23. Hoje, sexta-feira, as lojas abriram às 9 da manhã, vão até às 10 da noite. Amanhã, sabadão, dá tempo também, né? De repente você quer aproveitar, fazer, tá fazendo aí aquele happy hour na sexta-feira? Então, amanhã, das 9 da manhã às 18 horas. E no domingão, aí, meu amigo, todo mundo, é claro, tem a oportunidade também, né, de aproveitar e passar essa data
tão especial com os pais em família. 7h14 para você que nos acompanha o JR23, ainda falando sobre negócios, sobre economia, sobre comércio. Muitas empresas estão preocupadas com relação às novas regras em relação à venda de produtos importados, a taxação de produtos que vêm de fora. E tem agora essas novas regras e tem empresas também que podem se cadastrar. Vamos entender, joga na tela. A promessa do governo é tornar a entrega do produto mais rápida, já que as encomendas enviadas de acordo com o novo programa não precisam mais passar pela fiscalização da Receita Federal ao chegar ao Brasil. Antes das novas regras, havia isenção somente entre pessoas físicas para encomendas de até 50 dólares. Porém, essa regra abriu uma brecha para sites que se passavam por pessoa física evitar o imposto. Muitas vezes, esses produtos entravam no Brasil sem pagar nenhum tipo de imposto, e isso criava uma espécie de concorrência desleal com os produtores locais. Então, a partir do momento que a gente tem uma uniformidade de taxação desses produtos, a gente encontra um modelo concorrencial mais justo. Mesmo com a isenção do imposto de importação para encomendas de até 50 dólares, os consumidores podem acabar pagando mais caro pelos produtos comprados do exterior. É que os estados definiram uma alíquota única de 17% do ICMS a partir deste mês. A partir do momento que você compra, dependendo do preço do produto, você vai saber exatamente quanto vai estar pagando de impostos federais e estaduais. É isso aí, tem gerado também muita discussão, né? E a gente vai continuar falando no JR23, trazendo mais detalhes, acompanhando o comportamento do mercado depois dessas mudanças. 7h16, o JR23 traz também sempre dicas importantes relacionadas à saúde. Você vai aproveitar o final de semana para tomar aquela gelada, para comer aquela carninha assada, mas tem que tomar cuidado, hein? Sabe por quê? Cuidado com a saúde, vem aí chamando a atenção. Na verdade, tem colesterol alto. Você tem colesterol alto? Não tem? Mas eu tenho certeza que você conhece alguém que passa por esse problema. Porque 40% da população brasileira tem aí essa doença silenciosa. Há 3 anos, Emilícia teve que reaprender a viver sem a visão. Ela ficou cega por complicações que surgiram do colesterol alto. Também tem diabetes, problemas no fígado e rins. Ela confessa que tinha uma alimentação ruim, baseada em frituras, e que não sabia o que era comer de forma saudável. Hoje procura comprar frutas e verduras quando consegue dinheiro ou doação. Quando eu percebi que realmente era a perca da visão, aí eu fiz uma consulta. E o médico disse que eu já estava, né, já tava perdendo mais da metade. Assim como a Emilícia, cada vez mais brasileiros sofrem com as consequências do colesterol alto no Brasil. Hoje, 4 em cada 10 pessoas têm essa gordura em níveis elevados, de acordo com a Sociedade Brasileira de Cardiologia. Um dos principais fatores para o infarto agudo do miocárdio, a morte súbita, a evolução do pós-infarto, a insuficiência cardíaca na população mundial. A população brasileira não fica fora disso. Dados do SUS mostram um aumento de 25% no total de internações por infarto no Brasil nos últimos 6 anos, passando de 81.500 casos em 2016 para mais de 100 mil em 2022. Se estamos falando de uma pessoa de baixo risco, provavelmente o nosso esforço vai ser direcionado para uma mudança do estilo de vida e medidas não farmacológicas. Agora, se estamos falando de pessoas com risco cardiovascular moderado a alto, além desse estilo de vida, nós vamos precisar também de medicações. A amiga da Emilícia, a Francisca, de 44 anos, teve 2 infartos em novembro do ano passado em consequência do colesterol alto. Sobreviver a todas as veias do coração obstruídas foi considerado um milagre. E não é só a pessoa, o gordo em si, né? A pessoa gorda, a alimentação, ela conta muito. Às vezes você é um magrinho, mas você tem um colesterol muito alto, porque você tem uma alimentação muito rica em gordura. Por isso os exames, né, aquele tradicional check-up, são sempre importantes para você, além de todos os cuidados, não só com a alimentação, praticar exercício, tudo aquilo que está todo mundo já cansado de saber, mas muita gente não faz. 7h19, mais uma paradinha
e já já a gente volta para falar sobre esporte o final de semana. Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Final de semana tá chegando, tem muito esporte para você que gosta, né, e torce aí pelo clube do seu coração, e a gente já começa falando do Brasileirão. Brasileirão que vive a 19ª rodada. Para muitos clubes é jogo de vida ou morte, e cada jogo é uma decisão. Como, por exemplo, o Santos, que já trocou de treinador mais uma vez. Aguirre agora é o novo técnico da equipe do Santos e vai para um jogo neste final de semana, um jogo realmente importante, no domingo. Só a vitória interessa a equipe do Santos, contra o Fortaleza. A equipe do Santos joga às 18h30 neste domingão. E aí o que acontece? O Santos hoje está na zona de rebaixamento. É na 17ª colocação, com 18 pontos. Então, se o campeonato terminasse hoje, o Santos estaria rebaixado, mesmo com toda a história que tem no futebol brasileiro. Logo abaixo do Santos tem o Coritiba com 14, Vasco da Gama 12 e o América Mineiro com 10 pontos. Esses são os últimos quatro do chamado Z4. Já a equipe do Fortaleza, próximo adversário do Peixe, ocupa a 13ª posição. Então, se o Santos vencer, vai a 21 pontos, já vai aliviando um pouco. Mas a cobrança tem sido intensa. O desempenho do técnico Paulo Turra não agradou a diretoria, muito menos a torcida. Foi feita a troca, o Diego Aguirre, que é um treinador mais experiente, assume o comando e fala do momento que o Peixe vive, sabe das dificuldades e o que ele vai fazer para tentar tirar o time dessa situação. Não, eu sei que é um momento de dificuldade, é um momento de depressão, mas eu estou acostumado a dirigir times grandes, times com pressão, e esta é uma situação de dificuldade que eu sinto que vamos a superar, tenho muita confiança. Por supuesto que o tamanho de Santos, para mim, no tuve ni una duda de aceptar la propuesta, porque yo falei hoy para el presidente, para los jugadores, para mí es un orgullo y yo me siento con mucha responsabilidad porque quiero ayudar al máximo junto con mi comisión, con todas las personas que trabajan en el club, de dar todo para que esta situación difícil sea superada.
Vai pro tudo ou nada, na verdade, a equipe do Santos, porque a cada rodada que passa vai brigando, né, contra o rebaixamento, o Campeonato Brasileiro, exceto ali na ponta, que o Botafogo se distanciou muito dos demais, né, e tem aí uma boa chance de ser campeão. Está ponto a ponto, então é uma competição muito difícil ainda para o Brasileirão. E é triste ver a situação do Santos como está hoje. 7h25, a gente continua falando, vamos falar, já joga as imagens na tela. Campeonato Paulista Sub-23, a Francana teve uma semana para trabalhar, tanto na parte física de recuperação dos atletas, já que vem de uma maratona de jogos e agora já se prepara para uma próxima maratona. Teve uma semana o técnico Vantuil Rodrigues, depois, é claro, de toda a euforia da equipe da Francana, com 100% de aproveitamento, 3 jogos, 3 vitórias, 9 pontos, e se vencer o jogo de amanhã contra o Independente, praticamente está garantido na fase mata-mata do Campeonato Paulista Sub-23. A equipe da Francana vem fazendo aí uma boa temporada e mantém o foco no acesso à Série A3. Somente 2 equipes garantem vaga na próxima temporada na Série A3 do Campeonato Paulista. E logo depois a Francana joga amanhã contra o Independente e aí tem uma sequência de jogos. Taquaritinga na quarta-feira e encerra no sábado a terceira fase, já se preparando. É claro, tudo leva a crer e a gente fica na torcida para que seja na fase mata-mata. Vamos ver a classificação do grupo da Francana agora? Joga na tela aí as imagens para você que nos acompanha. Está aí grupo 16, Francana, líder 9 pontos, Taquaritinga 6 pontos, SCA Brasil 3 e o Independente, que é o adversário da Francana amanhã, não pontuou, está na lanterninha da competição. E a gente ainda continua falando do Campeonato Paulista, pode manter porque nós temos lá, Vitor Hugo, a tabela geral, isso, a classificação geral da associação do Campeonato. A Francana faz a melhor campanha nessa fase, 9 pontos, aí depois tem o 15 de Jaú e o União Barbarense 7 pontos, Taquaritinga com 6, América com 5, Catanduva 5, Rio Branco 4, Nacional 4. Se o campeonato terminasse hoje, esses seriam os 8 que avançariam, tá vendo aí que tá marcado de verdinho no canto da tabela? Então, esses seriam os 8 que avançariam para a próxima fase já mata-mata, jogo dentro, jogo fora. Mas temos mais 3 jogos, então isso aí pode mudar e mudar muito ainda no Campeonato Paulista Sub-23. Volta para cá, porque o jogo da Francana contra o Independente você acompanha com cobertura exclusiva da TV Franca com o Marcos Ogieri. Fica, ó, dedão cruzado na torcida pela nossa querida veterana. E na quarta-feira todo mundo lá, hein, no lanchão para dar apoio para a equipe. Falando em basquetebol, também temos basquete nesse final de semana. No domingo a equipe estreia em casa diante do seu torcedor, no ginásio poliesportivo. O jogo que estava previsto para acontecer hoje foi cancelado, então a equipe só vai jogar domingão no ginásio poliesportivo. Os ingressos, inclusive, já estão à venda. Joga as imagens aí, é claro, você vai acompanhar. Ingressos à venda para o reencontro da torcida, depois daquela memorável campanha Franca e Corinthians. No domingo, dia dos pais, 18 horas, tem uma série de atrações que está sendo organizada pela diretoria do SESI Franca Basquetebol e mais do que nunca você está sendo convidado. A próxima arte aí você pode colocar para a gente divulgar também para o amigo torcedor que estiver, é claro, nos acompanhando. Arquibancada R$25, numerada R$50, é o reencontro da torcida com a equipe do SESI Franca Basquetebol e tem um detalhe. A estreia, o reencontro, a volta do armador Alexei, é claro, também na equipe Francana. Volta para cá, basquete, também você acompanha aqui na tela da TV que mostra você. E depois de todas essas informações, eu estou indo embora, desejando a você um abençoado e feliz final de semana, feliz Dia dos Pais a todos os papais que acompanham o JR23, ao meu papai, o Marcos, e é claro, para todos aqueles que nos dão o privilégio da audiência no JR23. Segunda-feira, 7 da noite, está na boca do povo, está na palma da mão. Eu encontro você. Tchau!
Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.